Hora de organizar o uniforme e material escolar para a volta às aulas, certo? Quero te dar uma dica muito importante hoje que vai facilitar a sua vida, minha amiga. Mochila das crianças, né? Não sei como funciona exatamente aí, mas aqui pelo menos toda hora tem que colocar, né? Coisa nova é roupinha limpa que tem que colocar todo dia quando eles usam de novo. É, no caso do Davi, fraldinhas que tem que repor dentro da mochila. Então tem uma série de coisas que vão na mochila toda vez que ela é preparada e vai para a escola. Eles não levam mochila todos os dias, nesse caso. Então, o que que eu faço, tá? Eu deixo preso um cartãozinho que eu imprimi na impressora, uma lista de tudo que tem que ir na segunda-feira. Porque no caso aqui, eles só levam mochila na segunda-feira. Eu plastifiquei esse papelzinho que eu imprimi e aqui tem escrito, ó, na mochila da Débora, segunda-feira. Tem que ir duas mudas de roupa limpa. As mudas de roupa são o quê? Dois shorts vermelhos, ou calça, e duas blusas brancas, mais duas calcinhas, que eu coloco assim no organizador. A garrafa com água dela, casaco se tiver frio. Então, até se eu não estiver em casa, estiver de repente viajando a trabalho, o que vai levar? Ou eles sabem exatamente o que que tem que botar dentro da mochila. É só explicar para eles que tem essa tag aqui e ninguém vai esquecer.